Het is inderdaad een bliksembezoek, 1 dag op en neer, maar ik heb buitengewoon vruchtbare gesprekken gevoerd met minister-president Eeman en ook met de minister van Financiën, kennismakingsbezoek. En we hebben heel wat onderwerpen aangaande de economie en de samenwerking besproken. Tem tema na qual tem bastante tempo de discussão, entre outros, arreglo de imposto do reino, com tem tratado de imposto dentro do reino, que ele acaba de chegar a acordo com o Corsal, net dia para mim, e ele apontava para se nós também chegar a tipo de acordo assim. Dat in diferentes pontos ainda que o Ministério vai discutir e nossa palavra que de luna que está nos diante nós fazemos esforço para poder chegar a acordo com o tema aqui. Nós temos a BRK, Belastingregeling Koninkrijk, e agora aqui, em todo caso, no tempo nos diante, nós seguimos a actie nos por chegar a acordo over het tema aqui. Premier Eeman vorige week al bij mij voor op bezoek geweest in Den Haag. Met het idee om pre-screening uit te voeren door de douane. Eigenlijk hetzelfde wat de Amerikaanse douane hier ook doet. Dat wanneer mensen hier op het vliegtuig stappen, dat ze hier al worden gecontroleerd. En dat ze eigenlijk vervolgens in Amerika vrije doorgang hebben. Premier Eeman heeft aangegeven dat hij heel graag wil dat dat ook ten aanzien van Nederland en daarmee Europa gaat gebeuren. En daarvan heb ik aangegeven dat ik daar constructief in sta. Dat ik vanmiddag ook ga kijken hoe de Amerikanen dit doen. Nós hebben diferentes vormen de cooperação de reino, de tema de finanças, de parte de Holanda, sempre dat tem assistência técnica que agora oferece, de tema de belasting, de douane, finanças, e nós puntra Ebenezer, secretário de Estado, sua disponibilidade nessa aqui. E ela avisa também que o seguro está disposto e nós logo também temos nos diante de que forma a cooperação toma lugar. Então, uma reunião obviamente, intercâmbio positivo com o secretário de Estado e eu trouxe nossa palavra que nós encontrar outro pronto, possivelmente para nós firmar acordo sobre o tema de imposto do reino. E se não, nós toch seguir intercambiar com outro tema.